Yggdrasil. Passou tempo demais. Tínhamos esquecido da beleza. Tyr, nas suas viagens, alguma vez ouviu os gigantes a falar sobre Loki? Lamento, não conheço esse nome. Os gigantes são... eram um povo muito reservado. Faz sentido. Talvez depois de descansar. Uma casa na árvore. Senhor Tyr, estás mesmo vivo? Estarei? Quem sabe? Certo. Ele só está cansado. Prometi-lhe comida e um quarto onde descansar. Ah, claro que prometeste. Bem, vejamos o que se pode fazer. Por favor, entra. Nós já vamos. Ora, quem diria? Então, podemos falar sobre o que fazer a seguir? Há muito a considerar. Falaremos de manhã. Ah, está bem. De manhã. Quietinho, quietinho! Yeah. Muito melhor. Obrigado. Vê? Durma bem, Tyr. Vou-me deitar. Amanhã é um grande dia. Então, Tyr, parece que te prometeram coisas. Vamos lá arranjar-te um sítio para ficar. Segue-me, se faz favor. Olha! Anda a ver o que tenho para ti! Certeza que não vamos interromper nada! Para o quarto. Posso demorar algum tempo para construir uma cama para alguém do teu tamanho. Por favor, não te incomodes comigo. Ter muito espaço seria perturbador. Tens uma arrecadação? Tenho, mas é onde guardo as vassouras. É tudo o que preciso. Para ser franco, é tudo o que aguento. Certo. Então queres comer? Sim, mas nada de especial. Talvez um biscoito? Biscoito? Qualquer tipo de biscoito de mar serve. Eu? Com uma pitada de sal? Bem, vou ver o que consigo arranjar. Essas lâminas de fogo estão um pouco apagadas. Passa-as para cá. Vamos a isso! Ainda não me contaste a história de quem as forjou. Então isto é o que resta de ti, hein? Na minha terra diríamos que ele passou por algumas coisas. Passamos todos. Ai, que filosófico. Talvez consiga dormir esta noite. Dormir a sério. O sono de um homem livre. Sem o olhar do pai de todos em mim. Em que é que pensas, irmão? Penso que... quero que as coisas voltem a ser como eram. Bem, eu queria voltar a trepar uma árvore. Há coisas que já não voltam. Só queria que Atreus não estivesse tão... inquieto. A sua segurança é a minha única preocupação. Eu sei, irmão. Mas uma rédea curta demais não o vai manter fora de perigo. O rapaz está determinado a cometer os seus próprios erros. Detesto admiti-lo, mas Tyr poderá ser um deles.
Nunca vi um homem tão completamente destroçado. A sua dor é recente. Esperas demasiado. Sim, talvez. Que pena que Freya ainda te queira matar. Aí está uma aliada que nos daria jeito. Não é uma opção. Não. Não me parece que seja. Tens insónias? Oh! Não me apareça assim de repente. Tenho algo a fazer em Midgard. Sem mim? Pensava que éramos parceiros. E somos, mas... não sabia se queria vir comigo. Vou visitar... uma velha amiga. Ah, estou a ver. E que tal não fazeres isso, tendo em conta que ela está determinada a assassinar-te? Ela jamais o faria. Oh, olha, acho encantador que vejas o melhor das pessoas. Acho mesmo. E quero que continues a ver o melhor das pessoas ao não seres assassinado. Oh. Precisamos dela. Vale o risco. Será que vale? Posso sugerir uma alternativa muito menos arriscada que talvez te possa dar algumas respostas? Está a falar do quê? Um certo velho amigo que não vês há algum tempo. Um amigo muito gigante. Jormungandr? Encontrou-o? Deixa-me mostrar-te. Fica a caminho da deusa vingativa que te quer ver morto. Por isso vai dar-nos algum tempo para decidirmos não ir ter com ela. Então, Sindri sabe onde está a Freya? Não, não. Quer dizer, sei, mas olha... vamos falar com a serpente primeiro e depois não te levo à Freya. O que achas? Ainda bem que trouxeste a tua chave de Yggdrasil. Parece que saísse aí a minha. Ah, fartou-se dos convidados assim tão depressa? O quê? Não. Só preciso de algum ar fresco. Mais nada. Bem, espero que goste do frio. Queres passar pela tua casa antes? O teu amigo peludo vai juntar-se a nós desta vez? Ah, não. Já lhe queria ter dito. Fenrir morreu. Oh. Fico muito triste por ouvir isso. Para Lobo, ele foi sempre muito asseado. Obrigado. Até te dava um abraço, mas para que traumatizar-me-nos mais ainda? Certo. Cheirou-me a qualquer coisa horrível, perto da Torre de Aline. Lembras-te de como lá chegar? Sim, é logo a seguir aos remadores. Mas é por isso que pensa que Jormungandr está por perto? Eu sei o que cheirei. Certo. Bom, aconteceu muita coisa. E eu preciso de respostas. Aquilo é relâmpago congelado? Sim. Queres ver mais de perto? Não. Uma arca? Não é assim tão fácil, pois não? Cala-te! Selva! Então, o que se passa? Sabe, o pai disse que eu lancei um feitiço quando Fenrir morreu. Mas eu não sei do que ele está a falar. Magia involuntária? Isso é inquietante. Não funciona. Arranjo mais tarde. Não foi só magia involuntária. Eu, a modos que me transformei num urso. Um urso? Com baba e tudo? Sim, mas perdi o controle. Ninguém sabe mais de magia que Freya.
Ela podia ajudar-me. Mas não de magia dos gigantes. Está bem. Então fazemos à sua maneira, sim. Uma imensa serpente venenosa é muito mais seguro. É. Venenosa? Yopa! Dispara contra o barril. Também tem pedra sónica. Yolta! Boa! Sabe bem, não sabe? É ótimo, Sindri. Não dá para passar. Como veio aqui parar o braço da estátua de Tyr? Arranja forma de passar e eu digo. É para já. Ah, parece esculpido por anões. É mesmo pedra sónica. Mas o caminho continua bloqueado. E não o vejo mais deste lado. Espere, deixe-me investigar. Talvez precise de um ângulo diferente. Há uma coisa escondida junto aos remadores. Se ao menos eu conseguisse queimar isto. Sim, se ao menos o teu pai estivesse aqui. Não foi isso que eu disse. É impossível eu levantar aquilo. Só se tiver ajuda. Não olhes para mim. Quem sabe por onde andou. Opa! Então, o braço de Tyr... O teu pai devia a Thor um pagamento de sangue. E bem, ele pagou. Uau, bela história. Já agora, achas que pode voltar a acontecer? A súbita e descontrolada fúria do urso? Sei lá. Temos companhia. Ajuda-me? São literalmente feitos de podridão. Eu não vou tocar! Quem disse que tinha de tocar neles?
Gosto da tua forma de pensar. Bem, vamos a isto! E opa! Dava jeito uma ajudinha? Está bem, pois. Eu vou só. E opa! Toma lá, sua filha de calhau! Ah! Não me toques! Uau, Sindri! Palavras duras! Não sei se ele se recompõe. Cala-te! Queres a minha ajuda ou não? Está bem, está bem! Yolpa! Dá-me um segundo! Yolpa! Obrigado por sacrificar tantos objetos da sua saca de utensílios. Bem, claramente precisavas de ajuda. Oh, claro que sim. Raios! O botão do elevador está estragado. Consegue reparar isto, não consegue? Ou afinal o seu irmão é o único talentoso da família? Depende. O pai é a única pessoa forte. Sabe que se eu disser que sim, está a confirmar que Brock tem o talento todo. Pronto! Vamos andando. Por que está tão preocupado hoje? Só preciso de proteger as pessoas de quem gosto. Isso impede que lhes aconteçam coisas más. Frey não é capaz de me matar. E Jormungandr nem deve estar lá. Além disso, ele gosta de mim. Só me comeu uma vez. Tinha feito um esforço para me esquecer disso. Bem, chegamos. Eu disse desapareceu. Bem, tentaste chamá-lo? Sim, superámos a trompa. Não estou a falar da trompa. Jormuteum! Senu! Isto não é nada esquisito.
Kata! Leksha Ferir! Há um ferro. O que é isso? O que é isso? É só isso que vais dizer? Não fiques acordado por nossa causa! Boa conversa! Ao ferro. O que significará? Que devíamos ter ficado em casa. Vamos voltar. A porta está congelada. Talvez consiga... Mas tu deixas-me tratar disto? Então qual era o plano? Entrar alegremente no círculo do velho Conselho das Valquírias na esperança de apanhar Freya de bom humor? Bem, agora que sei onde ela está, sim, é exatamente o que vou fazer. Foda-se! Não contes a Brock que praguejei. É insuportável quando fica presunçoso. Olhe, Baldur tentou matá-la. Não tivemos escolha. Não sei se ela vê as coisas assim. Bem, não lhe vou perguntar. Além disso, as flechas eram suas. Tens toda a razão. Por isso é que estou a recomendar que não façamos isto. Nem pensar. Estamos tão perto. Oh, não. Talvez seja um sinal. Não seja medricas. Eu apanho. Prometo que não o deixo cair desta vez. Eu... Pronto, então viaja entre os reinos. Sabes que não funciona assim, mas por best lá, quem me dera que funcionasse. Vê? Foi assim tão mal? Espero sinceramente nunca mais ter de repetir isto, se é isso que perguntas. Ah. A minha oficina! Bem, se não te consigo impedir, então não vou mais longe. Vou ficar aqui a arrumar isto. Como queira.